e ainda na caixa geral de depósitos. Este também está de moar. Senhoras e senhores, neste momento vai dar início a dupla francesa Orpaire. Nós andamos a brincar aos papagaios. É verdade. Thank you.
agradecimento, o vosso grande aplauso. Neste momento também já está um entertainer de serviço por aí, com as suas brincadeiras, com o seu Revolution, por aí.